Salve, salve galera! Aí ó, recebi hoje o meu álbum da Panini da Copa do Mundo 2022, certo? Álbum aí de capa dura. Eu vou abrir aqui a caixa que já está fora, né? Já abri, mas eu fiz o vídeo abrindo a caixa. Vou estar mostrando para vocês aqui, certo? A abertura da caixa. E é o álbum de capa dura e 100 pacotes de figurinha. Vamos ver aqui a abertura da caixa, tá certo? Vamos ver se realmente veio tudo em ordem, as figurinhas veio tudo certinho. E eu abri um pacote, será que eu dei a sorte e veio alguma figurinha especial? Aquela figurinha rara, já logo no primeiro pacote que eu abri? Segue aí, certo? Vou abrir junto com vocês agora aqui o álbum, certo? O pacote onde veio o álbum da Copa do Mundo. Salve, salve, patriotas! Tô aqui, ó, acabei de receber o meu álbum da Panini, certo? Da Copa do Mundo 2022. Tá tampado o meu endereço, certo? Aqui, ó. Copa do Mundo 2022. Vamos ver. Chegou tudinho direitinho, certo? Lacrado aqui, tá vendo? Eita, tá ruim de rasgar, hein? Bom, vou dar uma paradinha aqui. Então, pessoal, pensei que era só descolar, né? Tá aqui a tesoura, vamos. Sinal é bom, porque sinal tá lacrado, né? Não, vamos ver, só um. É o meu álbum de capa dura, certo? Mais 100 pacotes de figurinhas. Será que tá tudo certo? Ó. Aí. Aí. Nada aqui dentro, vazio. Aí. Caixinha bonita, né? Bem conservado, bem acondicionado, lacrado. Então, vamos lá. Agora é a hora da verdade. Copa do Mundo 2022. Não, deixa desse lado aqui. Ah, viu? Câmera aí tá explicando como é que é, viu? E abriu do lado errado, nem vi aqui. Assim. Opa! Pronto! Ó! Tantã! Eu pensei que tava. Algum problema aqui já, pô. Mas é o plástico. E. O álbum aqui, ó. Bonito. Depois eu vou abrir pra mostrar pra vocês. E os pacotes de figurinha. São 100 pacotes. Será que tem 100 pacotes? Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73,
74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, certinho. 100 pacotes de figurinha, o álbum também. E agora vamos abrir o álbum para ver se o álbum está direitinho, né? Os pacotes de figurinha vieram direito. E agora abrir o álbum para ver se ele também está direitinho. E ó, mais uma vez, certo? Edição especial, certo? Vamos lá, vamos olhar ele aqui dentro. Olhem comigo aí, aqui, é. Parece que tá tudo direitinho, né? Uma olhadinha rápida, né? Senão vai ficar gigante esse vídeo, certo? Tá. É. Muito bem. Parece que tá tudo em ordem também no álbum. Tá aqui, pessoal. Isso aqui, certo? Foi a minha encomenda da Panini que eu recebi. O álbum, capa dura e 100 pacotes de figurinha, certo? Muito obrigado, Panini, gostei muito. Vamos agora depois fazer um outro vídeo para mostrar as figurinhas e colando ela também. Será que veio alguma especial? Vamos abrir logo uma azinha, né? Só para fazer um teste. Vamos ver se eu tô com sorte, se já sai uma especial aqui nesse daqui. É, nenhum especial, tudo igual, tudo comum, simples, mas tem mais 99 pacotes ainda para mim abrir, né? De repente sai alguma especial ali, certo? Obrigado, pessoal, isso aqui foi a abertura do meu pacote aqui do álbum da Panini, tá? Essa Copa do Mundo 2022, e depois eu faço um outro vídeo para mostrar para vocês abrindo alguns pacotes, mostrar as figurinhas aí que veio e colando também as figurinhas coladas no álbum, tá certo? Muito obrigado e até o próximo vídeo, pessoal!